Vengono atrás. Gajos, vocês mataram ou não? Quem de vocês é que foi com as melhores balas, meu? Os gajos. Jesus. Ok. Target marked, let's hit him. Mandei-lhes um precision. Dois downs, dois downs. Avancem, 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 avancem. Tenho 45 balas. Dei outro down. Calma, velho, calma. Tá, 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 já tá morto, já tá down. Ok. Opa, foi para confirmar. Alguém tem que vir fazer revive rápido. Já. Mas vamos. Made it. Eu não tenho balas, tenho 000. Nem colete, nem nada. E o gajo de cima? Oh, Nuno, nós temos a safe atrás de nós, mano. Só por acaso, mano. É que eles estão tra...
Eu dei down para vocês se safarem. Tá ali um, tá ali um, tá ali um. Olha aí, Dani. Say so, let's go. Olhem aí agora. Olhem aí agora, só chavou. Targets remain standing. Sort them out. Enemy launched an advanced wave. Gas is closing. Get to the new safe zone. Eu vi. Let's go. Dei, mas eles fez isso era realmente. Oh, foda-se. Tanta gente ainda. Ah, por acaso. Só para mamar merda. Ganhamos, caralho! Até estou nervoso.
deixei-me respirar um bocadinho. Puxa aí para trás, fogo.